O projeto 14X, ele teve início em meados de 2008, e o principal objetivo desse projeto é demonstrar em voo a propulsão hipersônica aspirada. Por que aspirado? O termo aspirado, ele está relacionado ao modo pelo qual se dá a combustão dentro do motor hipersônico. E em vez de você levar o comburente, o oxidante, o oxigênio, como no caso de um motor foguete convencional, nesse tipo de propulsão, o oxigênio é aproveitado da própria atmosfera, daí o termo aspirado. Com isso, você consegue um melhor desempenho, grosso modo dizendo, desses motores, de tal forma que eles conseguem atingir velocidades, no caso aqui do 14X, cerca de Mach 10 a 30 km de altura, de altitude. Grosso modo dizendo, isso equivale a uma velocidade de entre 11 e 12 mil km por hora. Ou trocando isso, talvez, no número que represente, que dê uma ideia da dimensão tecnológica, dos desafios tecnológicos desse projeto, é como ir daqui, São José dos Campos, até São Paulo, em cerca de 30 segundos. E nós temos uma representação esquemática, né, do veículo 14X, onde, basicamente, nós podemos identificar duas grandes áreas. O motor hipersônico, propriamente dito, e, para a gente ter uma ideia do tamanho, essa seção aqui, nós temos em torno de 1,5 m, aproximadamente. Aqui nós temos a carenagem do veículo, propriamente dito. O tamanho completo, total desse sistema integrado é aproximadamente cerca de 4 metros. A própria perturbação causada pelo deslocamento do veículo na atmosfera, e se a gente dá o nome de uma onda de choque, esse fenômeno ocorre bem aqui na ponta do veículo, faz com que o escoamento, o ar seja empurrado aqui dentro do motor. Isso gera, então, condições para você estabelecer um regime de queima em velocidades supersônicas. É isso que confere uma característica toda especial, uma performance muito maior para esses veículos. E, ao mesmo tempo, parte desse escoamento faz com que haja a própria sustentação. A asa do veículo é a própria seção que a gente chama aqui de intradorso, a parte embaixo do veículo. Uma etapa importante do seu desenvolvimento, que é o projeto de engenharias de sistemas, ele está sendo conduzido por uma empresa contratada, que possui a competência de transformar, digamos assim, aquelas ideias, aqueles conceitos demonstrados em laboratório em um artefato onde eu consigo realmente demonstrar em voo. É um passo cada vez mais próximo do produto propulsão hipersônica.